vad jag gör då. Jag hittar kläder som om vardag. Oj, gente, tudo bom com vocês? Então, hoje eu tenho o vídeo pra falar com vocês de terceira vidinha. Primeiramente, vai lá na vizinha dele depois desse vídeo. Tá, porque eu tô esperando você, mas você não tá querendo meta de 7 likes pra mim poder fazer essa linha pra você ser obrigada. Mas eu não sou, porque eu amo muito mais. Eu já comecei a fazer um pouquinho, eu vou lá com os negócios lá de cima, sabe? Então é isso, né? E outra vizinha que eu esqueci de fazer. Então, como é que eu volto com você? Lembrei. Aqui eu estou no outro país, estou na Irlanda. E eu fiz um vídeo pra vocês, só que ficou muito ruim. Entendeu? Então eu pedi pra vocês postar. Porque ficou muito ruim. Me dá sugestões de vídeo aí, porque eu tô sem ideia, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Compartilhem, deixem seu like e tchau!